Another one? Look, I told your little friend I ain't paying for that! Well, this one's on the... A detalhes na mój koszt! A baraka w wynidzenie! W ogóle esta aqui é por conta da casa! É, esta vai por uma casa! Que me espere! É, diz aqui tá o seu! Na bitch is from it fast! No, me arranja nada, ba! Esta é por conta da casa! No, esta é por conta da casa! I'm not a fan of the game.